Eu vou te contar quais são as 5 doenças relacionadas ao bruxismo que muitos dentistas nem imaginam. A primeira doença são as disfunções das ATMs. Quando o paciente tem bruxismo, as ATMs aqui são as que mais sofrem. E sofre mais aquela que é do lado contrário que a pessoa dorme na cama. Se ela dorme com a parte esquerda do rosto no travesseiro, e a TN do lado direito é que vai estar sofrendo mais, porque vai estar comprimida pelo movimento da mandíbula, empurrando o côndilo contra a cavidade glenoide aqui, onde fica o côndilo, né? Então, esse movimento aqui é que vai determinar. Se dorme com o lado direito, vai ser do lado esquerdo que vai dar o problema. Então, as disfunções das ATMs ocorrem por causa do bruxismo. Então, essa doença, disfunção da ATM, está diretamente relacionada. A segunda doença são as gastrites. Quando você está trabalhando e o paciente está apertando as mãos, né, como se estivesse num foguete para ir para a Lua, e ele está ali, né, apertando a mão, ele está tenso, mas então ele não aperta só as mãos. A pessoa que tem bruxismo, ele aperta as mãos, aperta a língua contra os dentes, dente contra dente. Então ele prende também a barriga. O diafragma fica tenso, o que impede o movimento peristáltico normal de uma digestão. Então tudo que a pessoa come, por melhor que ela coma, por mais bem que ela triture os alimentos, ela acaba produzindo ácidos no estômago que ficam parados em determinado lugar do estômago, onde vai formar úlceras. Então as gastrites são diretamente relacionadas com a presença de bruxismo. Pode perguntar para o seu paciente, quando você for fazer a anamnese, você percebeu que ele tem bruxismo, já mostrou para ele que tem desgaste de dente, daí você vai completar a anamnese afirmando já para ele, né, os problemas de gastrite que ele pode estar tendo causado por isso. E ele já fez tratamento, né? Você não dispensa o médico especialista nessa área. Você pergunta, já passou por médico? Por causa já fui um monte de médico. Continua aqui, continua, porque você não consegue soltar, não deixa o estômago trabalhar direitinho aí. Além de também a eficiência mastigatória está diminuída em função do desgaste dos dentes que ficam lisos, né? Sem possibilidade de estar ali exercendo a função de perfurar, de rasgar, de triturar os alimentos. A terceira doença frequente para quem tem bruxismo são as dores cervicais, inflamação da musculatura cervical. Toda essa musculatura aqui, próximo do pescoço, pegando a mastoide para trás, até aqui o ombro. Tem pessoa que sente dor aqui no ombro. Essa dor ela tem uma característica. É diferente das outras dores causadas pelo bruxismo, porque essa dor é uma dor que queima. A pessoa sente uma queimação nessa região aqui do ombro e na região do pescoço. Isso aí está totalmente relacionado com o bruxismo também e acompanha o lado contrário que a pessoa dorme na cama. Da mesma forma que os problemas de ATM, também as dores cervicais. Se o problema de ATM estão desse lado aqui, também é desse lado que ela vai ter essa dor que ela fala que dá a impressão que queima aqui. E que nós podemos, sim, controlando o bruxismo, também controlar essas dores. O envelhecimento precoce, que seria a quarta doença, a modificação da harmonia facial em função da perda da dimensão vertical. E eu não posso deixar de falar daquela doença que é a que mais me fez sentir bem sendo dentista, sendo útil, não só dentro do consultório, mas em qualquer lugar que eu tivesse, que é o alívio da enxaqueca com o controle do bruxismo e sem o uso da placa. Já falei muito sobre enxaqueca, mas não tem como deixar de falar, porque ela foi o carro-chefe do meu trabalho. Ela é que me incentivou a ir somando outras informações. Hoje é uma lista bastante grande de doenças que dá para a gente relacionar. Doenças que estão longe, às vezes. Então, disfunção temporomandibular, gastrite,
dores cervicais, envelhecimento precoce e enxaqueca. Agora eu vou escrever para você um pequeno passo para você começar a relacionar as doenças que podem estar relacionadas com o bruxismo do seu paciente. Presta atenção naqueles pacientes que você vai, ele vem para consulta e ele tem dificuldade de abrir a boca. Ele cansa muito rápido. E quando você vai fazer algum trabalho que é mais demorado um pouco, ele reclama de dor nas ATMs, de um lado ou do outro. E tem como controlar isso daí. Chama trismo mandibular. Isso aí prejudica muito a eficiência mastigatória, provoca uma série de problemas nas ATMs, e o dentista é o profissional que tem conhecimento de como abordar e de como fazer com que o paciente viva melhor sem esse desconforto que é o uso da placa, porque a placa não resolve, né? Certo? A placa é um paliativo. No começo da minha profissão também usava a placa, usei por muito tempo, mas depois fui tirando, e depois de 33 anos, aboli de vez a placa do meu consultório, não coloco mais, porque não há necessidade. Existe a possibilidade de você controlar o bruxismo sem o uso da placa.